Agora a gente fala de um acidente gravíssimo entre duas carretas no noroeste do estado. O motorista de um dos veículos morreu na hora. Mariana Loturco é quem chega com mais essa informação, porque o outro motorista, Mari, ficou em estado grave, é isso? Isso mesmo, Ana. Então, esse acidente aconteceu na PR-498, entre os municípios de Presidente Castelo Branco e Floraí, fica mais ou menos a 35 quilômetros de Maringá. E vocês vão ver que as imagens realmente são impactantes aí, porque vocês vão ver o alto impacto entre essas carretas. Segundo testemunhas, essa carreta com a caçamba preta estaria carregando calcário. O motorista perdeu o controle do veículo, saiu da pista e, na tentativa de voltar, acabou invadindo a pista contrária. E foi nesse momento que a outra carreta que vinha de frente atingiu na caçamba dele. Então, essa carreta que atingiu a caçamba, dentro dela estava o motorista João Salviano da Silva, de 49 anos, que infelizmente morreu na hora. A outra carreta ficou com a cabine praticamente intacta, mas ainda assim o motorista teve ferimentos considerados moderados e foi encaminhado a um hospital aqui da nossa região. Então, quando os dois motoristas eram colegas de trabalho, então um deles seguia sentido Paranaguá, enquanto o outro estava voltando dessa rota. Então, infelizmente, a gente está falando de um acidente aqui envolvendo duas carretas, infelizmente, uma vítima fatal aqui no noroeste do estado. Ana? Turco, imagens impressionantes, viu, gente? Enquanto você falava, a gente acompanhava ali as imagens rolando na tela, né? Impressionantes, ficou em nada o veículo. Uma vítima, então, nessa história toda, outro motorista que segue em estado grave. Obrigada pela atualização, Mariana Loturco, com a gente ao vivo aqui no RIC Notícias Dia.